Jovem, tá indo bem. Continua ganhando as bandeiras quadriculadas como te ensinei e ganharemos a corrida da Copa Celeste num piscar de olhos. Hey, é o meu cachorrinho, senhor Rabecão. Ah, Rabecão, ele gosta de música? Não, ele comeu meu banjo. Não foi, senhor Rabecão. Quem comeu meu banjo? Quem comeu? Quem comeu? Enfim, vai lá fazer suas coisas, jovem. Epa, espera aí. Acho que preciso te dar algum conselho. Eu já sei. De olho no prêmio. Belezinha, isso deve resolver. Não, senhor Rabecão! Sai do meu piano! Cachorro feio! Cachorro feio! O povo quieto sempre impressiona. Ninguém espera nada deles. Você merece, comparsa. Oi, merece. Acho que nunca usei essa palavra antes. Consigo ver coisas falsificadas de longe, mas você é original. Provavelmente não vai me ver na Arena Grande Peça do Vale do Garimpo, mas eu verei você. Acho que essa bandeira... Melhor esconder... Não se preocupe, eu nunca durmo. Estou... Você ganhou bons benefícios. Deixa eu mostrar o que eles são. Abra o menu de opções. Selecione a opção com... Agora, abra a tela de benefícios. Benefícios são coisas que você pode equipar para alterar os seus veículos de... Não temos muitos por enquanto. Mas conforme você for vencendo corridas e concluindo missões, com certeza ganhará muitos benefícios. Vamos equipar um benefício. Esses são os benefícios que você pode equipar no espaço de classe C. Leia as descrições e selecione o benefício que achar melhor. Ótimo trabalho! Esse foi só um exemplo. O que será que os outros... Na classe... E é isso quanto aos...
Temos boas notícias e más notícias vindas do supercientista de Peçalândia, Fred Fusão. Dê a má notícia primeiro, Fred. A má notícia é que o desfile centenário de Garimpo foi cancelado. Ai, não! Que decepção! Qual é a boa notícia? A boa notícia é que criei um exército de vaqueiros automatrônicos que conseguiu escapar e está solta em Garimpo. Eles são incríveis! Então esses vaqueiros são amigáveis, divertidos e prestativos? Ah, claro que não. São agressivos e fora de controle. A cidade já pode ser considerada como perdida. Essa notícia não é boa. Você me ouviu? São vaqueiros automatrônicos. É uma ótima notícia. Ok, lembre-se de que eles são como meus filhos. E são caros, então cuidado com eles. Para deter os robôs, você precisa acessar um pequeno painel localizado no peito deles. Digite o código ADFGSJYGY-992KGHWSIKYHE. Tem letras maiúsculas e minúsculas, então calma. Beleza, esmagar robôs, salvar humanos. Saquei. Podemos colocar os humanos naquela zona de segurança verde. Ah, você me ouviu? Silêncio, seu velho. Estamos tentando o salvamento. Você está acertando os seus filhos de propósito. Cuidado com anomalias quânticas semivasiadas. Fantasmas, basicamente. Não encoste neles. Eles são um erro e não vão ser enviados com tudo. Viu? É, eles levam as pessoas e nunca mais voltam. Por isso que eu mandei não tocar neles. Um monte de gente. Mas destruiu os vaqueiros automatrônicos? Tem mais? Por mim, tudo bem atropelar mais alguns. Você não sabe de nada, Ludita.
E é isso aí! Tenho certeza que nunca mais veremos algo assim. Pisca, pisca. Não precisa dizer pisca. Veloz, é só piscar. Tanto faz, tanto faz. Não, é tanto fez, tanto faz. Ah, esquece. O que importa é que agora dá pra competir contra a Pepita Enferrujada. Vamos ver se conseguimos um ouro na Corrida do Ouro. Está marcada no seu mapa. Estácio, parece que há muitas ervas daninhas na pista hoje. Espero que isso não atrapalhe os corredores. Sinto dizer isso, mas com certeza vai atrapalhar, Vivi. Se eu tivesse problema com ervas daninhas, eu chamaria aquele cara nos Grandes Sertões que tem um cortador de grama para ajudar na situação. Isso com certeza tornaria as coisas mais fáceis. É, mas a maioria das pessoas não gostam de conselhos de graça. Vamos nos concentrar. Power up, preparado. Power up e pronto. Tava sua própria pena. Entre no ritmo.
Ai, pelas... Bom, Creep! Você está vencendo tudo! Agora seja humilde e fique de olho no campeonato! Você recebeu outra! Faltam algumas bandeiras quadriculadas para pilotar na Arena Grande Peça dos Grandes Sertões. Vamos correr. Já te falei que antigamente eu queria apostar corrida com os cavalos? Não, você nunca me contou isso. Pois é. Eu treinei bastante até que papai me chamou e disse: Vivizinha, você nunca...